Isso vai aparecer onde? Isto aqui, o José Roberto. Quem é que me acertou? Que eu vou acertar? Quem é que me acertou? Foi o senhor que está aí ao seu lado. É uma machada, soldado. Não trago. Esta não tem dinheiro, que eu não tenho. Nessa fase é para esquecer tudo. Olha, você é muito bem. Olha, minha. Olha o apoio. Olha, passa a dizer. É outro dia. Pronto. Passa a dizer. Se eu tivesse mais tempo, isso não há cuidado nada que isto, mulher. Isto aqui é o melhor de linha, é isto. Não há melhor linha que isto. Quem comprar aqui não vai enganado. Isto é o um investimento que fazem. Mas olha, não tens. Eu corto depois. Ela não parece. Ah, sim, já. Sim, está aí. Muito obrigado. Eu faço em média para mim, embora as pernas tenham sido a maior.
Ela é bordados e eu. Eu tenho lá uma coleção de vídeos de entrevistas que dou no Porto Canal, eu tive lá uma data disso e por acaso gosto de ter as coisas. Tinha, mas não foi ele que fez, ele era pobre, que não fez dinheiro, que ele andou sempre a pé. Estava na caminhonete, não lembro, lá no centro. E ele estava lá para ele. Está bem.
né? Ai, ela anda aqui na cama, embora. Gostar só. Este é o jogo do pião e do botão. Esse foi o primeiro